nosso programa, Boteco da Cachaça, o Sérgio Veráguas, ele que está representando o nosso querido secretário da Agricultura e Abastecimento, Arnaldo Jardim. Ele está participando da reunião do IBRAC aqui na Copasesp. Boa tarde, seu Sérgio, tudo bom? Boa tarde. Seu Sérgio, o que o senhor está achando dessa reunião do IBRAC, que é o Instituto Brasileiro da Cachaça? Bem, pela pauta das discussões, percebe-se que o pessoal tem lidado com a coisa de uma forma muito profissional, tanto na legislação nacional, quanto naquilo que contempla a relação com o Mercosul, com as exportações para a Austrália e o acordo de reconhecimento da tequila e cachaça com o México. Então, pelas abordagens que eu vi até o momento, realmente é um tratado de especialistas no assunto, tanto do órgão federal, quanto da Copasesp, do pessoal participante do IBRAC, mostrando uma postura muito madura, né, e de se fazer uma legislação e reivindicações com relação à tributação e a outros itens de uma forma realmente muito madura. Isso é algo muito importante, porque estava devendo isso aos produtores, né, de aguardente do estado de São Paulo e também do Brasil, né? Então, realmente são abordagens muito importantes e espero que realmente tenha um bom fim com relação a ser aprovada essa legislação que eles estão reivindicando e estão pautando para acertar aquilo que se refere ao IBRAC, né, a Copasesp e os demais participantes aqui no estado de São Paulo. Além de tudo isso, a importância, o que, que é interessante está levando para o secretário da Agricultura, do qual o senhor está representando, que é o Arnaldo Jardim? Bem, o que o Estado pode fornecer no sentido de apoio, né, com relação à legislação ou fiscalização, o que couber ao Estado no sentido de delegação do mapa para o Estado de São Paulo, que já é feito em outras áreas, o que for possível de ser encabeçado pelo Estado vai ser feito, né, naquilo que couber, tanto de apoio técnico, jurídico e mesmo no sentido de fiscalização dos órgãos, né, desde que haja uma delegação por parte dos órgãos federais para o Estado de São Paulo, que já ocorre em outras áreas, na área animal, vegetal, né, fazendo essa delegação por inviabilidade no sentido de pessoal federal que possa conduzir esse processo. E além disso tudo, o que o senhor achou da Copasesp? Essa é a primeira visita que o senhor está fazendo? Não, já é a terceira visita e vejo que progrediu muito. Digo primeira, né, visita, sim, de uma reunião. Ah, sim, né? Com relação desse porte seria a primeira visita. E eu realmente estou impressionado, porque a representação dos órgãos do setor é muito importante, né? De você ter uma reunião que todos os setores estão representados, reivindicando e entendendo o que podem participar disso daí e fechar um documento realmente consensual, que é isso que é importante, porque senão bate o martelo que privilegia um lado em detrimento de outro. Então ali realmente o que se pensa em algo consensual. E para finalizar, podemos continuar acreditando na cachaça do Brasil? Sim, ó. A fama da cachaça brasileira já é conhecida e notória não só aqui como no exterior, né? Eu lembro de muitos anos atrás em Pontal que a ênfase era a quireirinha de milho para fazer a cachaça, né? Então isso mostrando a fabricação artesanal, a ênfase no produto familiar, pessoas de descendência italiana, espanhola, portuguesa, investindo na produção de cachaça e artesanal principalmente, que é o que eu vi na época, né? O senhor sabe que hoje é o dia da cachaça, estamos completando 500 anos da cachaça no Brasil. O que o senhor tem, assim, está conseguindo observar? Está havendo uma evolução, tanto da artesanal, quanto da granel, eventos, revistas? O senhor vem acompanhando
a cachaça do Brasil? O que eu observo é o seguinte, em viagem para alguns estados brasileiros aí, para Goiás, para Bahia, o que se nota é o seguinte, que existe realmente essa divulgação e existem produtores se esmerando nessa questão de bidestilação, principalmente, para exportação. Então, existe todo um processo produtivo, padronização e a parte de embalagem, marketing para exportação desse produto. Então, não só São Paulo, como outros estados, percebe-se que há um esmero nesse aspecto, né, visando não só o atendimento do mercado nacional, mas também a exportação. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação. Prazer foi nosso. Prontinho.